O menino Oriana do tronco, do resgate. Da caixinha de indução. Tá enxameando naturalmente. O movimento tá bem bonito delas. Pensar que elas iam pra fogueira, né? A prefeitura cortou o tronco da cidade onde eu morava. Iam jogar dentro do caminhão. Gabriela, graças a Deus, com os olhos bons, identificou o movimento. Nosso parceiro André, querido André Ninha, aí ajudou a gente a levar esse tronco. E ele está acompanhando a gente até aqui.